é parceria, uma ajudando o outro, né? Bonita, quando eu fui lá. Oi? Fui espanto ele, fica bonita. É. Vai aí, uns dois casal? Quanto é o casal desse bicho? 80. 80 reais. Qual é o nome desse bicho? Mandarim. Ah, mandarim? É, mandarim. Ah, mandarim, né? Você reproduz em cada vez, né? Tudo aí, é. Vamos mandar limpo.